Vamos passear na floresta enquanto seu lobo não vem. Vamos passear na floresta enquanto seu lobo não vem. Você está escutando, Laura? Sim. O que será? Vamos olhar. Sim. Vamos subir essa escada. Sim. Vamos lá, cuidado. Vamos passear na floresta enquanto seu lobo não vem. Deixa eu te ajudar. Tem uma gaiola aqui na floresta. Um pintinho. Quem será que deixou ele aqui? Sim. Tem formiga aí, cuidado. Vamos abrir. O que será que esse pintinho está fazendo sozinho aqui? Meu Deus, é um pintinho. Olha só, Laura. Um pintinho. Vamos ficar com ele, Laura? Sim. Como vai ser o nome dele? Pintinho. Não, tem que dar um nome para ele. Chocolate. Chocolate! Olha, gente, ele é muito fofinho, esse pintinho. Vamos cuidar dele? Sim. Eita, temos uma maleta salva-vidas. Está aqui com Laura, olha. Vamos ver o que tem nessa maleta que pode ajudar o pintinho. Vamos lá? Vamos abrir lá embaixo. Vamos procurar a saída dessa floresta. Vamos procurar. Vamos colocar ele na gaiola novamente. Vamos procurar a saída. Você pode levar ele, Laura. Você quer levar? Eu vou levar a sua maleta e você leva a gaiola, está bem? Vamos pegar a maleta. A gaiola, né? Mamãe pega a maleta. Vamos por aqui. Procurar a saída dessa floresta. Onde será que tem a saída? É muito grande essa floresta. Tem pássaros. Olha, tem uma borboleta aqui, Laura. Deixa eu filmar ela. Olha só que linda. Uma borboleta. Olha o que encontramos aqui também. Ele parece um gafanhoto. Será que é um gafanhoto? Eu acho que é a família do gafanhoto. Olha que fofinho, muito fofinho. Muito fofinho, acho que é a família do gafanhoto ele. Você está vendo, Laura? Vamos lá procurar essa saída. Vamos. Olha os pássaros cantando. Vamos lá. Vamos procurar a saída da floresta. Eu acho que já estou vendo daqui. Tem uma porta ali, olha. Vamos lá. Tem uma saída aqui. Cuidado quando for descer para não cair. Olha, florzinhas. Vamos levar uma? Deixa eu pegar essa aqui, muito linda. Laura vai levar esta florzinha. Olha, muito linda ela. Lilás ela, Laura. Toma, segura essa também. Vamos lá. Vamos cuidar desse pintinho. Acho que ele está com fome. Vamos lá. Achamos a saída. Ei! Agora eu vou fechar essa saída, né? Porque pode ser que tenha lobo. E eu não quero que o lobo passe por aqui. Vamos fechar. Fechando. Muito bem. Vamos lá. A maleta. Vamos lá. Cuidar desse pintinho. Chegamos em um lugar seguro. Agora vamos cuidar desse chocolate que Laura colocou o nome dele, chocolate. Sim. Vamos lá. O que ela tem nessa paleta? Vamos olhar. Vamos olhar. Mamãe disse, vamos olhar. Olha o pintinho.
Vamos escutar o coração dele. Vamos ver se tá tudo bem com ele. Vai lá. Acalma, Pintinho. Você agora está seguro. Vai lá, olha. Escuta o coração dele. Aqui embaixo. Estou sentindo. Aqui, ó. Embaixo. Tá bem? Tá bem. Você abaixa mais assim, ó. Está muito dodói. Meu Deus, vamos cuidar dele. Vamos enrolar ele num paninho assim. Eu acho que ele está com muito frio, gente. E ele tá muito dodói. Segura ele lá. Tá bom. Olha, um brinquedinho pra ele, um pintinho. Ele vai brincar depois. Olha, o pintinho ele anda aqui, ó. Olha só, caiu. E ele cai. Vamos colocar comida pra ele aqui. Vamos. Olha a comida dele. Vou mostrar. Pintinho gosta de comer milho. Isso aqui se chama milho. Agora é o milho bem partidinho. Olha só. Vamos colocar aqui no pratinho. Eu coloco. Vamos colocar para ele comer. Eu coloco pra ele comer. Vamos colocar água aqui. Vai lá, coloca. Coloca um pouco de água lá. Coloca água. Quando ele quiser, ele vai tomar água e vai comer. Não. Laura estará aqui, olha, perto do pintinho. Ele é muito fofinho, olha só. Esse pintinho. Ele está comendo. Quer colocar mais comida pra ele? Laura está colocando mais comida. Ele estava com fome. Oi, Chocolate, você estava com muita fome? Agora ele está comendo matinho, olha só. Já tá muito comida pra ele. É, E a outra é também. muita água. Pega ele. Laura, vamos pedir aos amiguinhos para deixar o like e se inscrever no canal. Sim. Dê o like, gente, e se inscreva no canal. Vamos esperar eles dar o like e se inscrever no canal. Sim. Tiki-tac, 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 tic-tac. Já deram um like, gente, e se inscreveram no canal. Tchau, amiguinhos. Até o próximo. Lindo. E um tchauzinho de chocolate. Tchau, amiguinhos. Tchau, gente. Deu like. E se inscreve no canal. Tchau, amiguinho.